Oi, gente, eu sou a Ana, do canal Cultive Pequenas Alegrias. Gente, eu vou mostrar como está o desenvolvimento das mudinhas, das sementes que eu plantei. Olha, elas não nascem todas iguais. Algumas nascem primeiro, outras nascem depois. Olha aí, umas ficam maior, olha aqui. Olha aí, outras menorzinho. Acho que está fazendo sombra, não vai dar para ver direito. Mas elas estão aqui dentro de casa, na minha lavanderia, tá em cima de uma mesa aqui, porque esses dias o tempo tá muito chuvoso, nublado, tá bem estranho. E desse jeito elas não gostam. Essas aqui, quando eu plantei, olha o tamanho dessa aqui. Quando eu plantei, tava sol. Então, no sol, no calor, elas nascem rápido. Só que aí começou a ficar esse tempo nublado de novo, úmido, chuvoso, e nesse tempo dá muito fungo. E algumas apodreceu a raiz, igual essa aqui apodreceu antes da cápsula, essa cápsula que fica nelas aqui, ó, tava aqui, aí eu tirei, eu já tava apodrecida a folha. Mas tá aí, vamos ver se elas vão se recuperar. Essas aqui, que começou a germinar com o tempo de chuvoso, deixa eu dar um zoom, gente. Olha aí, ó. A raiz apodreceu. Olha como elas estão. Então é assim, quando tá sol, é bom pra gente plantar. Elas nascem rápido. Tem que manter o úmido, não bem molhado, pingando assim, né? Mas tem que manter o úmido. Olha, já até secou, vou molhar de novo. Só que se for no tempo de chuva, é pior, que elas apodrecem. No começo eu perdia muitos, quem acompanha aí sabe, tanto de mudinha eu conseguia fazer germinar. Que germinar é fácil, gente, é bem fácil, a semente nasce muito fácil. Só que o problema é os fungos. Ela pega muito fungo. E aí as minhas morria todo. Agora não tá morrendo mais. Eu não tô plantando no tempo. Nesse tempo de chuva, chuvoso. Essas aqui que eu plantei, que eu mostrei, nasceu. Deu tudo certo. Olha aí. Deu certo, elas nasceu. Só que aí eu plantei mais um tanto, mais do que isso daqui, de novo, tava germinando, tava tudo bem. Aí eu plantei, o que aconteceu? Começou a chover de novo, ficou úmido. E aí não germinou. Olha aí o que aconteceu. Olha aí, tá vendo? Fungou. Então, gente, o que atrapalha nascer é os fungos. Dá uma olhada. A gente tá com zoom para ver bem. Olha esse branco aí, ó. Tudo mofo, fungo que deu. Tem vários ali copinhos que não deu certo. Eu peguei esses aqui só para mostrar. Coloquei só para mostrar. Olha outro aqui também que não deu. Esses aqui que o tempo tava quente, tinha menos fungo. Quando eu plantei, tempo de sol, nasceu, tá aí tudo bonitinho, né? Então, o problema é esse. Fungo. Nascer, nasce. O difícil é conseguir fazer ela crescer, né? Para quem não tem muita experiência, né? Eu mesmo, sim, né? Apesar que eu tô plantando faz muito tempo, né? Mas vira e mexe acontece essas coisas. Então, a gente perde. Perde, sim. Perde muito. Umas não chega nem a nascer. Outras nascem e morrem. Podrece a raiz. Às vezes, podrece em cima. É normal, é assim mesmo. A gente tem que tentar prevenir. E me perguntaram sobre o substrato. Olha aqui, gente. Esse é o substrato para mudas de bandeja, que a gente chama. Deixa eu virar assim para ver se dá para ver melhor. Espera aí que eu vou dar um zoom para vocês verem de novo. Olha.
Tá vendo? Tem casca de arroz. Tem esse daqui, eu não sei se é pó de coco que vem, esfagno. Vem um pozinho, tá vendo? Bem fofinho. E casca de arroz. E vermiculita, que é esse branquinho aqui, ó. Parece um isopor, bem levinho. Então, gente, olha, é bem leve. Só tem isso no substrato. E tem as vitaminas também que eles põem aí, né? Os adubos. É para germinação de alface, essas coisas assim. Vende nas casas agropecuárias. Esse aqui, já me perguntaram várias vezes, eu falei, vou falar de novo. É o Carolina, bem famoso, Carolina. Olha aí. E ele só vende de saco bem grande. Que é saco de sei lá quantos litros, é que é saco bem grande mesmo. Então, se a pessoa for querer comprar pouquinho para colocar pouquinha mudinha, não vai encontrar. Desse aqui não. Mas, sei lá, vocês podem encontrar de outro parecido com esse. Olha aí, Carolina. Bem fofinho. Então, esse é o primeiro para germinar. Aí depois que ela começar a crescer, né, que for repassar ela para um vasinho, para alguma coisa, aí põe outro substrato, põe areia, põe, sei lá, terra adubada, essas coisas. Mas o primeiro é esse. Que é o primeiro substrato que a gente põe para germinar. Que mais que eu ia falar? Então, os que eu plantei começou a chover muito, como eu falei, perdi vários. Então já serve de conhecimento, né? De alerta que acontece. Às vezes a pessoa acha que a semente veio estragada, que isso, que aquilo. Gente, não é. Porque, ó, as mesmas sementes que nasceu todas, as outras bandejas que o tempo tava ruim, deu fungo, não nasceu quase nada. Na maioria, tudo não nasceu. E esses aqui, ó, também nasceu todas. E são tudo as mesmas sementes, misturadas. Gente, essas aqui são as minhas, viu? É, mas comprado também é do mesmo jeito, porque eu já comprei e assim, aconteceu assim. Nasceu, ficou tudo bonitinho. Aí, quando chegou desse tamanho, começou a morrer tudo, porque deu fungo. Então, acontece com qualquer semente. Ah, deixa eu mostrar outra coisa aqui, gente. Olha, nova lindeza que abriu. Eu tenho uma outra parecida com essa. Olha, coloquei o número aqui, número 56, porque eu tô catalogando, tirando foto e colocando o número. Porque depois, quando ela está sem flor, eu não sei qual é qual. Então, essa é a nova lindeza que abriu. Olha aqui. Olha. E essa aqui também, que eu mostrei. Ela é metade preta. As bordas, metade preta. E do outro lado é branco. Olha que engraçado. Ó, branca. Deixa eu pôr aqui escuro. Olha aí, metade branco e metade preto. Que é o roxo bem escuro, né? Que a gente fala preto. Olha aqui o botão, tá vendo? Esse é dessa. E essa aqui é a número 55. E eu coloquei o nome dela de Paloma. De semente também. Todas de semente, minhas. Olha aí. E tem várias outras que abriu, gente. Tem essa outra aqui também que eu mostrei no outro vídeo. Ela abre bem roxo, depois vai clareando. Olha que linda. Parece uma petúnia, né? Muito linda. E vamos ver essas aqui quando crescer, aqui que vai nascer. Bom, isso que eu queria mostrar. Tchau.